É, ok. A gente vai ter a premiação até o décimo colocado. Vamos identificar. Vai virar para 5 segundos. Os meninos têm o mesmo traçado em 1.600 metros. Vira para 5. É 3. É 2. Não é nada. Começa 60 cilindradas, volta a Caruá aqui em Indaiatuba. Floresta pra ele. Levou susto.
Larguei bem, mas tive um erro, acabei perdendo a posição para o Fortissato, mas está bom pelo resultado. Foi muito bom por eu ter largado em quinto e ter ido buscando, passando os outros e ter segurado a segunda colocação e que todo mundo está merecendo o que merece. Tem muito essa corrida, eu não esperava que eu ia conseguir ganhar. E agradeço a todo mundo, primeiro a Deus, depois a SW, muito meu pai também, meu irmão, que me ajuda nos treinos. Você é irmão do Rúzio Freitas? É. Qual que é o seu sonho? É, ser campeão norte-americano de motocross.